E aí, mano? Tudo bom? Que você tá aprontando aí? Tá tudo bom, Caio. Que você tá aprontando? Hã? Que você tá aprontando? Que eu vou fazer agora? É. Eu ia pôr comida para os passarinhos e ia tomar banho. Mas você quer fazer o quê? Vídeo? Não, Não? não. Então tudo bem. Olha, quando for lá para 5 horas, mais ou menos, você quer ir na igreja de carro ou de a pé? De carro. De carro? De carro. Hã? De carro. E por que de carro? Para não doer sua perna. Ó, então você vem aqui lá para 5 horas. Você pega o carro, leva na sua casa lá, e eu vou trancar as portas, tudo. A pessoa às vezes vem visita aí, vê que o carro não tá aí e pode chamar que eu não atendo. E aí então, para nós ir 20 para 7 lá na igreja, porque se já lhe parecer visita aí, nós não vai outra vez por causa da visita. E assim a visita vai embora. O que você acha? Ah, Tudo bem. então tá bom. Então... Vai fazer isso, porque senão não vai ficar aí outra vez, igual ontem. Ontem não podia ter ido. Apareceu outra visita aí. Tudo bem. É, então tem que ficar mais perto. Um recadinho para as visitas aí. Senta aí. Ô, vô, a igreja é 7h30, não é 7 horas. É 7h30 lá. O quê? A igreja é 7h30. É 7h30? É. Quem falou? Pergunta pra sua avó. Ah, você perguntou, por favor? Eu não. Ah? Não. E para que você perguntou? Eu tô achando da minha cabeça. Eles não falaram lá que podia ir todo dia 7 horas na igreja? Ah, é? Então, nós Ah. vamos às 7 horas. Ah, então beleza. É? E o Então. que tem que ficar lá um pouco? O meu já tá sabendo que pega mais cedo ou mais tarde. E as pernas? E as pernas? Que tem a perna? A perna encosta numa mureta lá, pronto. Não Então tem tá bom. problema. Tá bom, então.